Fala pessoal, tudo bem? E aí? Preparado para trabalhar na Justiça Eleitoral? Isso mesmo, tá vindo aí o concurso nacional da Justiça Eleitoral, concurso dos TREs unificados. Uma grande oportunidade para você trabalhar na Justiça Eleitoral aí do teu estado. E eu acabei de receber aqui uma informação muito importante sobre o nosso edital. Então preste atenção nesse vídeo. Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Fábio aqui, trazendo mais um vídeo aqui para vocês sobre esse concurso nacional uh, da Justiça Eleitoral. Todo dia eu vou trazer conteúdo pra gente aqui no nosso canal. Então, é muito importante que você se inscreva, que você até comente aqui qual, qual dúvida que você tem, tá? E aí é o seguinte, tá? Ah, eu e a minha equipe, a gente mandou um e-mail para a assessoria de imprensa do Tribunal Superior Eleitoral, tá? Para saber como é que tá o trâmite desse concurso nacional, que é dos TREs unificados. Uma grande oportunidade para você que tem ensino superior, tá? Não vamos ter vagas para nível médio nesse concurso, só nível superior. Aí, quando eu falo nível superior, bacharelado, pode ser licenciatura ou qualquer curso de tecnólogo, isso mesmo. Esses cursos de dois anos de duração são aceitos ah, para a eleitoral, tá? E aí o gente perguntou, e aí vai ter concurso mesmo? Tal a resposta e-mail foi essa, né? Prezado, boa tarde. Ainda não temos muitas informações sobre o assunto. Segundo a área técnica responsável, ainda estamos na fase inicial do planejamento quantitativo de vagas, aí ó, cadastro de reserva, etc. Nas próximas semanas teremos mais detalhes. É o seguinte, gente. Deixa eu trazer uma coisa aqui para vocês. Quando esse edital da Justiça Eleitoral for publicado, ele vai ser um concurso nacional, tá? E você vai ter que escolher qual estado que você vai querer concorrer às vagas. Então vamos dizer, você vai se inscrever nesse concurso unificado, mas você vai concorrer às vagas de São Paulo. Você vai concorrer às vagas ah, do Pará, de Belém, né? Do, de Belém, do Pará, do Amazonas, tá? Do Rio de Janeiro, Minas Gerais. Você vai ter que escolher. Qual estado você vai querer disputar as vagas? Então é um estado só que você vai ter que escolher. tá? Só que quando esse edital for publicado, ele não vai vir assim, mil vagas para São Paulo, 500 vagas para Rio de Janeiro, é, 600 vagas para Minas Gerais. Não é assim que funciona esses concursos da Justiça Eleitoral. Vai vir assim, São Paulo, cinco vagas mais cadastro de reserva. Amazonas, uma vaga mais cadastro de reserva. Parar, uma vaga, mais cadastro de reserva. É assim, sempre foi assim os concursos da justiça eleitoral. E, e vem assim, dessa forma, uma vaga, mais da reserva e tal, justamente para as pessoas que têm uma mente fraca nem fazer o concurso. O cara, pô, é uma vaga mais cadastro de reserva? Ah, eu não vou fazer esse concurso, não, né? Então serve muito para isso. Para você ter ideia, o concurso de São Paulo. O concurso de São Paulo eram 15 vagas, o último concurso TRE de São Paulo tá eram 15 vagas em torno de 15 vagas. Eu tenho até aqui essa informação para trazer uma coisa mais precisa para você. ó tá aqui ó eu tenho essa informação aqui. O último concurso para vocês terem ideia de São Paulo eram 5 vagas mais cadastro de reserva. Foram nomeados no prazo de validade do concurso 347 pessoas isso mesmo 347 pessoas. Eu, eu me lembro que teve gente que falou assim: ai, Fábio, eu fui muito mal no TRE de São Paulo, fiquei na posição 300, na posição 300. Aí a pessoa chorando. Vai ver, a pessoa foi até chamada, foi nomeada e não apareceu, porque ela largou o concurso, ela desistiu. Uma outra informação que eu tenho aqui: o TRE de Minas Gerais, o último concurso do TRE de Minas Gerais, era 16 vagas. Chamaram 169 pessoas. Mas o mais absurdo desse levantamento que eu tenho é o TRE de Pernambuco. O último concurso TRE de Pernambuco era uma vaga. Chamaram 135 pessoas. Então, presta bastante atenção no que eu estou te dizendo, gente. Não não te sabota quando sai o edital. Ah, é uma vaga, mais cadastro de reserva. Não, você vai focar em se dá, dá o máximo teu para esse concurso, preparar o máximo para essa prova, estudar ali com empenho, com dedicação, com metodologia, tá, com técnicas de memorização e deixa o resto nas mãos de Deus. É assim que funciona, tá? Sendo bem sincero, é assim que é, tá? A, a, muita muita gente não, não sabe, mas por exemplo, eu já fui servidor de tribunal, tá? Eu já fui servidor de tribunal. O concurso que eu passei no tribunal era cinco vagas. Eu fui o 25. Então era cinco vagas, eu fui o 25. Fábio, era, era, e aí, demorou muito? Cara, foi até rápido demais. No primeiro ano depois do concurso, eu já fui chamado. Até porque tem muita gente que é chamada e não comparece. Esses órgãos, pessoal, eles quando vão chamar uma pessoa que é aprovada lá no concurso, eles não ligam, eles não mandam mensagem, não mandam e-mail, eles publicam no Diário Oficial da União. Se tu não aparecer lá em 30 dias, já era, tá? Então, vamos lá. Espero que você realmente esteja já focando esse concurso da Justiça Eleitoral. E logo abaixo aqui desse vídeo, na descrição aqui, eu tô com uma série de materiais que, poxa, tá todo mundo parabenizando, tá todo mundo, pô, Fábio, que legal. Ó, a gente tem aqui logo abaixo desse vídeo, tem o edital verticalizado, tá? Para esse concurso do TRE unificado, é uma planilha do Excel onde já tem todas as disciplinas e todos os assuntos que você deve estudar. Essa planilha serve até de controle de estudos para você, tá bom? Tem o Raio X TRE Unificado, cara, um documento com mais de 100 páginas. É um levantamento que eu e os meus professores, da, da minha mentoria para o TRE, nós pegamos todas as provas da Justiça Eleitoral e montamos um documento com os assuntos mais importantes. E a gente identificou, nesse nosso levantamento, que tinha questões, inclusive de muitas das disciplinas, parecidas, idênticas. Tá? E aí a gente, caramba, vamos colocar isso no raio-x também, então o raio-x tem os assuntos mais importantes, já com essas questões que eu chamo de questões poderosas, são questões que se repetiram em muitos concursos de TREs e podem se repetir nesse concurso unificado também. Tá? Mas o que tem mais legal aqui na descrição é o desafio 7 dias TRE unificado. Cara, é 7 dias, se você aceitar o desafio, em 7 dias eu vou te colocar no alto desempenho para esse concurso. Tá? Vou te ensinar técnicas de organização, técnicas de memorização. Vou montar para você um plano de estudos, para você ver como é que se estuda com um plano de estudos. Tem simulado, cara. Tá muito legal esse desafio 7 dias. Tá todo mundo aí uh, fazendo parte e cara, tá me parabenizando por esse projeto que é o desafio 7 dias. Dá uma olhada aqui, que eu tenho certeza que você também vai gostar. E do mais, gente, não deixa de curtir e se inscrever aqui no canal. É um imenso prazer ajudar você, a quem sabe mudar a tua vida sendo servidor da Justiça Eleitoral. Vamos juntos!